Ao longo da costa sudoeste dos Estados Unidos, onde o Atlântico beija as margens com força e silêncio, existem sentinelas de luz que nunca dormem. São os faróis, os guardiões solitários entre o céu e o mar, erguidos para guiar, proteger e lembrar, onde cada torre conta uma história de resistência contra as forças implacáveis da natureza. Neste vídeo, seguimos as luzes do Atlântico, da Carolina do Norte até a Flórida, para descobrir não apenas o que elas iluminam, mas o que representam. Para os que vivem no mar e para aqueles que simplesmente o amam, bem-vindo à jornada e deixe-se guiar pela luz dos faróis. Erguendo-se em Corolla, no extremo norte das Outer Banks, encontra-se o farol de Currituck Beach. Desde 1875, sua torre de tijolos vermelhos desafia o tempo. Nas manhãs de inverno, sua luz fulgurante atravessa o denso nevoeiro, guiando embarcações entre os bancos de areia. Seguindo a costa, encontra-se o farol de Roanoke Marsh, repousando sobre palafitas nas águas tranquilas de Mantell. Pequeno, modesto, quase esquecido, mas essencial para lembrar que até mesmo as águas rasas escondem perigos reais. Ele foi um aviso sereno para os que ousavam navegar sem mapas nem pressa. O Bode Island Lighthouse, em suas listras pretas e brancas, ergue-se imponente diante do vasto horizonte. Ali, onde a terra começa a se desmanchar no mar, sua luz era a última esperança antes da escuridão da travessia. No entanto, nenhum farol representa tanto a luta contra o Atlântico como o Cape Hatteras. Em sua forma espiral hipnótica, ele guarda as histórias de marinheiros, naufrágios e ventos impiedosos. Esta é a cova do Atlântico, e sua luz a fronteira entre a vida e o abismo. Mais ao sul, em Ocracoke, encontramos um farol mais baixo, mais calmo, branco como a espuma das ondas. Um farol para tempos de silêncio e travessias curtas, mas não menos perigosas. E então, o xadrez do Cape Lookout se destaca contra o céu azul. Uma torre de contraste absoluto, pintada para ser vista até nos dias mais cinzentos. Ele marca os confins do Cabo Lookout, onde os bancos móveis de areia mudam com as marés. E o velho Bald Head, o mais antigo da Carolina do Norte, erguido em 1817, ainda em pé, testemunha silenciosa de séculos de navegação. Em cada um, uma história, em todos, uma luz, persistente, mesmo quando tudo ao redor se move. Na costa da Carolina do Sul, o Atlântico se aproxima com um ritmo mais calmo, mas os perigos continuam. É aqui que o Morris Island Lighthouse se ergue solitário no mar, já não mais em terra firme. A erosão comeu o chão sob seus pés, e hoje ele repousa no oceano, isolado, mas ainda de pé. Uma metáfora perfeita para a resistência contra o tempo e a maré. Logo ao lado, no coração da elegante Charleston, está o Sullivan's Island Lighthouse, o mais moderno da costa atlântica. Sua silhueta angular destoa das formas tradicionais. Mas a missão é a mesma: guiar, proteger e vigiar. O farol que olha para o futuro, sem esquecer o passado portuário da cidade. Aqui, a luz não ilumina apenas rotas náuticas, mas também as camadas complexas da história humana junto ao mar. Na Geórgia, a linha entre a terra e o mar se dissolve entre canais sinuosos e ilhas cobertas de sal e silêncio. É nesse cenário que encontramos o Tybee Island Lighthouse, um dos mais antigos do sul,
com origens que remontam a 1736. Alto, preto e branco, observa a foz do rio Savannah, como um vigia atento, testemunha das invasões, bloqueios e reencontros. Mais ao sul, o farol de St. Augustine, o mais antigo da Flórida, ergue-se sobre uma colina, rodeado de lendas, naufrágios e ventos vindos do passado colonial espanhol. Suas escadarias em espiral ecoam passos de guardiões anônimos, e sua luz ainda brilha alta, marcando a cidade mais antiga dos Estados Unidos. Seguindo a linha da costa, vemos Ponce de León, a segunda torre mais alta do país. Laranja, vibrante contra o azul do céu. Ele é o farol de contrastes e poder. De sua lanterna, avista-se a vastidão que já tragou embarcações inteiras. E também a segurança de quem volta ao lar guiado pela luz. O Júpiter Inlet surge entre coqueiros e canais tranquilos. Parece um farol de férias, mas sua história é de guerra civil, bloqueios navais e tempestades. A escada interna, feita de ferro fundido, existe ao sal e ao tempo desde 1860. Um verdadeiro monumento vivo. E então, no farol de Cape Florida, entramos na curva da costa. Ele foi apagado e aceso ao longo da história, como quem respira fundo antes de atravessar mar aberto. Ali no sul da Flórida continental, ele anuncia a aproximação de algo novo: as ilhas. Ao cruzar a 7 Mile Bridge, deixamos terra firme para trás. O arquipélago das Florida Keys se estende como uma trilha de pedras sobre o mar. É aqui, mais do que em qualquer lugar do mundo, da costa atlântica, a luz é uma promessa de retorno. O farol de Key West, ou sua torre branca e baixa, foi construído no coração da cidade, não à beira-mar. Uma solução prática para uma ilha rasa, onde o mar sobe e desce com capricho tropical. De sua lanterna, viu-se guerra, os piratas, os furacões. E ainda assim continua lá, entre palmeiras, bares e casas de madeira. Ao longo da costa atlântica, cada farol guarda sua própria história, com 2 séculos de luzes no horizonte. Uma linha costurada por vigias silenciosos entre a areia e o abismo. Para os amantes do mar, esses faróis não são apenas monumentos. São almas fixas em um mundo em movimento.